Você veio para a igreja esta noite, talvez com um propósito único, de chegar aqui na igreja, cultuar, ouvir uma palavra, voltar para casa, descansar e amanhã, se o Senhor der graça, continuar a nossa vida. Que pessoa que não tem compromisso com a obra do Senhor. Eu venho falar do Rei dos Reis, do Senhor dos Senhores. Quem é Ele? Eu venho falar de Jesus de Nazaré. Você está em casa, Ele está te observando. Você toma banho para vir para a igreja, pega o teu carro, Ele está te observando. Lá vai indo um servo meu, lá vai indo uma serva minha, lá eu vendo alguém que está sendo perseguido, mas está indo para adorar o meu nome. Eu estou vendo alguém lá que está sendo pisoteado, mas está indo adorar o meu nome. Ele chegou na igreja agora, olha lá, está começando os louvores da adoração. Ele começa a lembrar dos problemas que estava lá em casa. Ele começa a lembrar da falta de emprego, começa a lembrar da falta de amigo, começa a lembrar de uma conta alta. Mas ali na igreja, ele lembra que também é tempo de adorar a Deus, é tempo de levantar a mão, é tempo de dar a Deus o maior louvor possível pelo poder da fé. Se é verdade o que eu estou pregando aqui, esta noite é noite de adorarmos a Ele, adorarmos a Ele em espírito e em verdade.